Paris, nós vamos descobrindo a beleza desse lugar. São muitas pessoas. Todos ficam encantados com a beleza desse lugar. Neste momento eu estou à espera de Gabriela, de Paulo, que estão lá em cima na torre. Aqui é um lugar impressionante. Você vê milhares de pessoas. Vou dar um look nos jardins. Veja a cor destas árvores. Todos os meus amigos, a toda a comunidade, a minha família. Vai aqui um beijo. Hoje é dia 10, aniversário da Paulinha. Feliz aniversário, Paulinha. E aqui nós vamos mostrar de baixo da Torre Eiffel. Existe um mundo lá em cima.